Olá! Estava eu caminhando na rua quando meu celular começou a tocar. E eu fui pegar meu celular e acidentalmente acabei derrubando meu celular. Cara, meu celular, eu vou ter que levar numa assistência técnica. Então caminhei por alguns segundos e encontrei o Conserta Celulares. Passei álcool em gel, conversei com o técnico, relatei todos os fatos que tinham acontecido com meu celular. Então ele me disse: a gente faz um orçamento aqui pra você, depois ligamos pra passar o valor, tá bom? Enquanto aguardamos, a loja tem carregadores, fones de ouvidos, cabo USB, cabo OTG tipo C, cabo OTG V8, cartão de memória, pendrive, capinhas de celulares, caixinhas de som, carregador portátil, celulares, videogames e películas. Conserta Celulares também imprime cópias. Então o celular ficou pronto, eu verifiquei, estava tudo ok, acertamos o valor, eu agradeci e disse até a próxima.